Senhor presidente, senhores deputados, deputadas, galeria, imprensa, amigos das redes sociais, venho aqui nessa tribuna mais uma vez, dessa feita para prestar conta com o povo do Maranhão, especialmente o povo da Baixada. E quem me acompanha e segue as minhas redes sociais e acompanha o meu trabalho, sabe que desde o primeiro momento que o povo do Maranhão e Deus me deu a oportunidade de estar aqui no Parlamento Maranhense, eu tenho dedicado boa parte do meu tempo em busca de alternativa para o povo da Baixada do Maranhão. E são minhas as proposições: a fila zero, a fila de prioridades, a Torre do Cujupe, aquele episódio que eu tive que conclamar até o Papa, todos vocês lembram, o estacionamento em Baia, tanto de um lado de um porto quanto do outro porto de lá, o ferry cargueiro, que é um ferry exclusivo para carregar, levar os transportes, gás, combustível, para baratear para o consumidor final, para a população da Baixada, indicação do passe livres, e agora a última, que foi a indicação, a 67-2024, aonde será construída a estrada que liga Anajatuba a Bacurituba. Todas essas nossas proposições sempre foi compartilhada com os meus colegas deputados, porque eu não acredito naquele político que fala eu posso, eu faço, especialmente dessas proposições de Anajatuba, Bacurituba. Eu peço aí que o telão possa exibir aí a imagem. Eu tive a oportunidade de conversar com o governador Carlos Brandão, falei para ele que a estrada Anajatuba, Bacurituba encurta o trajeto para a Baixada Maranhense, desafoga o ferryboat. O povo, quando essa estrada estiver funcionando, a população que vai usar o ferry será simplesmente o povo que vai para o litoral. Então, em poucos dias, ainda esse mês, o governador vai estar autorizando, assinando uma ordem de serviço para a construção desta estrada magnífica. E teve o apoio da Frente Parlamentar da Baixada Maranhense, esse pleito. Os parlamentares, colegas Jota Pinto, Júlio Mendonça, Pará Figueiredo, Glauber Cotrim, Osmar Filho, Zé Inácio, Guilherme Paes e todos os 42, porque quando é benefício para o Maranhão, o parlamento maranhense está junto em busca dessa melhoria. Então, meus colegas deputados, vai ter um ferry que vai fazer uma travessia de 1 quilômetro. A travessia hoje é uma travessia de 25 km até o Porto do Cujupe. E vejo que assim, o governador Carlos Brandão escreve na história da Baixada como o governador que mais preocupou com aquela população, com o sofrimento daquela população. Tantas e tantas vezes eu vim aqui e disse que nós, baixadeiros, nós somos privados de ir e vir. Nós marcamos a passagem de ida, mas não sabemos que horas a gente pode voltar. Ou seja, quando o cidadão da Baixada precisa cuidar da sua roça no final da tarde, ao sair de madrugada para São Luís, ele não tem a certeza de voltar. Então, com este novo acesso, pavimenta sonhos de dezenas e dezenas de anos. Lembro que o jornalista, não sei se está aqui na galeria, Zé Raimundo Rodrigues, ele teve como parlamentar, ele sonhava, tinha esses sonhos. Outros parlamentares também tinham esses sonhos, ali de Santa Rita, rumo a Najatuba, passando para São João Batista, um formato de encurtecer e melhorar o acesso da população tão sofrida da Baixada Maranhense. Era esse, senhor presidente. Agradeço todos os deputados aqui presentes, os internautas e os que me seguem nas redes sociais. Bom dia.